grande mistério no Clash Royale. Tá uma loucura, o Twitter tá fervendo e muita gente tentando decifrar o que o Clash Royale postou que a gente ainda não conseguiu entender totalmente. Ou será que sim? Se liga só aqui no canal Bruno Clash! E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, galera. É o seguinte, já voltamos com mais um vídeo de notícia. E de uma notícia, diria, misteriosa. Muita gente querendo saber o que significa a imagem que todos os perfis de competitivo do Clash Royale postaram. Não sabem o que com certeza ainda o que é. Mas tem muita teoria, já apareceu muita coisa. Eu acho que a gente tá próximo de descobrir o que é. Bom, primeiro que tudo começou com este tweet aqui, que eu coloquei o tweet da conta brasileira de esportes do Clash Royale, porque eles postaram em espanhol e inglês também, né? Mas em português, no brilho do crepúsculo, três viajantes chegam à recepção do hotel. Tudo parece estar em ordem, a aparência pode iludir, o tempo não é o que parece. Ou é? E aí tem ali um reloginho, né? Com um posicionamento de ponteiros ali que daqui a pouco a gente vai ver, pode ter alguma coisa diferente. E tá escrito lá, ó, que outras pistas enigmáticas você encontrará. Então, em tese, eles já falam que nesse texto deles tem uma pista enigmática, porque eles falam que outras pistas você também encontrará. Então, eles falam ali no crepúsculo, no brilho do crepúsculo. Por que no brilho do crepúsculo? Bom, comenta aí se tiver alguma ideia a respeito. Três viajantes chegam à recepção do hotel. Tudo parece estar em ordem, a aparência pode iludir. O tempo não é o que parece, ou é? Então, o tempo pode não ser realmente o tempo real. Calma, não fica maluco, porque é o seguinte. Eu vou mostrar pra vocês agora a imagem full, né? A imagem, pra vocês poderem saber, é essa daqui, ó. Essa é a imagem full, pra vocês poderem ter uma noção do que eles estão falando. Ó, tem ali maletas aqui do lado esquerdo, maletas do lado direito. É, tem ali uma cidade ao fundo, ele tá numa frente de um hotel ali. O Bárbaro e um Porco Real. Tem ali um Mac, provavelmente, um lustre, alguns relógios, como já tem, né? Normalmente em hotéis sempre tem esses relógios do mundo todo pra galera saber que horas são nos outros lugares importantes do mundo. E tem ali uma máquina que a gente não sabe ainda o que é. Bom, vamos tentar entender o seguinte. Depois que... Ah, e o seguinte, né? Tudo isso daí tá sendo visto pelo Mega Cavaleiro, né? Então essa visão que você tá tendo é a visão do Mega Cavaleiro. O Porco Real tá ali virando pra trás, tipo, chamando o Mega Cavaleiro ou falando com ele, alguma coisa assim. Não sei, falando é bom, né? Não sei o que é certamente, mas é a visão do Mega Cavaleiro. Aqui na frente a gente vê as luvas e a gente tá vendo aí com os olhos dele por dentro da armadura dele. Bom, vamos lá então, vamos voltar aqui porque é o seguinte, ó, na segunda imagem a gente já vai ter algumas coisas mais interessantes. Sabe aquela cidade que a gente viu lá nessa imagem? Lá ao fundo, a cidade que tá ali ao fundo. Então, o pessoal do Twitter começou aí a investigar. E entenderam aí, ó. O China Royale Sports colocou ali um Twitter que acompanha o Clash Royale na China. Botou ali que a imagem é a mesma imagem dessa daqui, ó. É mais ou menos a mesma imagem essa daqui. E o que seria essa imagem? Calma, calma que é o seguinte, ó. Essa imagem provavelmente é muito próxima do que a gente viu lá naquela imagem full, né? Mas agora vai ficar mais claro pra vocês por conta dessa outra imagem, ó. Essa imagem aqui, ó. Essa imagem aqui é um pedaço daquele fundo que a gente viu na tela full. E tá ali um prédio escrito Aurora em cima. Então eles deram um zoom. E aí o pessoal falou, ele tipo, falou Aurora? E aí tinha um monte de olhinho, né? O Chique, que é um espanhol, provavelmente tá lá, comentou isso. E aí o F Clamps ali colocou um prédio Aurora, escrito Aurora ali. E se você for ver, é a mesma ideia da foto, ó. O prédio com o negócio Aurora e do lado o Citigroup ali do lado. E isso daí fica lá na China. Calma, calma que vocês vão entender o que nós estamos falando. Porque, ó, olha essa imagem aqui, ó. Aurora Easy, Aurora Plaza. É o Aurora Plaza que fica em Xangai, na China, rapaziada. Então vamos lá, vamos dar uma olhada direito aqui. Nós estávamos aqui nessa imagem. Vamos pra imagem full. Então lá no fundo a gente vê os prédios. Olha aqueles prédios que... aquele prédio da esquerda, que é bem comprido e tem duas bolas ali, dois globos. É exatamente aquele prédio que a gente tinha visto naquela imagem
de Xangai. Deixa eu ver se eu consigo recuperar aqui. Essa daqui, ó. Aquele mesmo prédio ali da esquerda, hein? Que legal, cara, que legal. Bom, vamos lá então. Mais detalhes aí a respeito, né? Então, aqui a gente vê ali os prédios da esquerda e na direita a gente vê aquele prédio Aurora, que é o mesmo prédio que tem em Xangai, na China. E olha a coincidência! O hotel tem ali como relógio maior Xangai. Xangai é o relógio maior ali do centro do hotel. Olha que coincidência. Que coincidência, né? Que coincidência, né? Bom, vamos saber um pouquinho mais a respeito e o que a gente sabe agora. Bom, prestem atenção que no hotel tem ali um relógio com horário de Los Angeles. Um relógio ali de Los Angeles está como 7, marcando 7 horas. Será que é horas mesmo? O de Londres está marcando ali, ó, como se fosse 3 horas, né? Então, ali o de Londres, hein? E o de Tóquio? O de Tóquio tá como se fosse ali 1 da tarde ou, de repente, invertido ali meio-dia, meio-dia e 5. Eu acho que seria mais pro 1 ali. Então, tem um relógio que um ponteiro tá no 7, um ponteiro tá no 3 e um ponteiro tá no 1. E o que tem em comum deles? Todos eles estão no 12. Então, 7, 12 em Los Angeles, 3, 12 em Londres, 1, 12 em Tóquio. Interessante, né? Bom, calma aí, vamos pular então para a próxima imagem, porque olha o que esse mano fez aqui pra gente, ó. O Shankin colocou aqui pra gente, 2020 Worlds in Shanghai 5:30. Do nada, ele colocou isso, jogou, puf, do nada na gente. Aí ele falou, 3 de dezembro Londres, 1 de dezembro Tóquio, 7 de dezembro Los Angeles. Calma, calma, é muita informação. Deixa eu voltar lá naquela imagem então. Ali então ele tá querendo dizer que os ponteiros não são hora pra Los Angeles, Londres e Tóquio. São dias. Então, 7, ali um ponteiro no 7, um ponteiro no 12 em Los Angeles. Um ponteiro no 3 e um ponteiro no 12 em Londres seria 3 de dezembro. E um ponteiro no 1 e um ponteiro no 12 seria 1 de dezembro. Então ele falou aí que na verdade não são horas, são dias. Ele representa com os números os dias. Então em Los Angeles, 7 de dezembro. Londres, 3 de dezembro. Tóquio, 1 de dezembro. Interessante, hein? Interessante. Então essa foi a ideia do Chan. Bom, ele falou mais aqui. Então calma aí, vamos ver, porque tem informação. Ele falou então essas datas aí. Ele falou também sobre as malas, né? 6 malas, 3 times oeste, 3 times leste, faz sentido. 3 malas do lado leste, 3 malas do lado oeste. Será que serão times classificados para o Mundial? Então será que teríamos 3 times da CRL Oeste, 3 times da CRL Este? Da leste? Pode ser, hein? Inclusive, a gente se aproximar, a gente vê ali que os adesivos nas malas tem um adesivo de frágil, tem um adesivo de Clash Royale e tem um adesivo de CRL. Calma aí, tem muita coisa ainda. Bom, do F a gente vai pular então do G, porque ele falou sobre datas, né? 1 de dezembro, 3 de dezembro, 7 de dezembro. Vamos pela ordem. Primeiro vamos agora aqui para 3 de dezembro de 2017. Olha quem vos fala, é aquele que aparece ali. Então, onde eu estava naquele dia? Final mundial de Clash Royale. Final mundial da Crown Championship 2017, ao lado do meu amigo Flakes, 3 de dezembro de 2017. 3 de dezembro de 2017. Vamos ver ali? Então, estávamos em Londres, né? Eu e Flakes em Londres, dia 3 de dezembro. Vamos ver aqui na imagem que aparece aqui, hein? Londres, 3/12. 3/12 em Londres. Faz sentido. Faz sentido, exatamente, faz sentido. Bom, vamos para outro então, ele falou sobre outras também, né? Vamos lá então agora falar sobre a outra imagem, né? Que é essa daqui, ó. Essa daqui. Clash Royale League Finals, Cade perde para o Nova e é vice-campeã mundial. Essa matéria do Sport TV saiu que dia? 1/12/2018? 1/12/2018 no Japão, porque esse Mundial foi no Japão. Olha lá, levam o troféu do torneio no Japão. Japão, 1/12. Deixa eu ver uma coisa. Tóquio, 1/12. Tóquio, 1/12. Faz sentido. Bom, calma, faz sentido, mas não diz nada ainda. Vamos ver então agora a outra imagem.
2019, final da CRL ao vivo de Los Angeles, 7 de dezembro de 2019, 7 do 12, eu e Decão estávamos em Los Angeles nessa data, hein? 7 do 12, final da CRL. Pera aí, mas tem alguma coisa engraçada aqui, hein? Los Angeles, um ponteiro no 7, um ponteiro no 12. 7 do 12. Então temos 7 do 12 Los Angeles Mundial, 3 do 12 Londres Mundial, 1 do 12 Tóquio Mundial. Interessantíssimo, eu diria, hein? Interessantíssimo, hein? Bom, vamos lá, porque é o seguinte, então vamos voltar aqui pra imagem que a gente falou, essa aqui, ó. Então, em tese, os três relógios que acompanham aquele relógio grande de Xangai falam sobre o Mundial, e não necessariamente é sobre o horário, e sim sobre data. Então, já tem gente falando que Xangai, sim, é o Mundial, porque ela tá acompanhando os outros três locais de Mundial. Xangai, Mundial, próximo Mundial da CRL em Xangai. Olha que legal, hein? Bom, mas ainda falta coisa, não falta? Qual a data? Tem os ponteiros ali, mas calma. Tem um ponteiro no 5 e um ponteiro no 6. Que estranho, né? Estranho, diferente do que a gente tava. Todos são 12, por que 5 e 6? Bom, vamos ver aqui uma outra imagem, que é a imagem que segue aqui, ó. Que é essa imagem aqui. O próprio China Royale Sports publicou ali, ó. O item que a gente vê na bancada daquela imagem, essa bancada aqui, ó. A bancada ali, ó, do lado direito do Bárbaro, é esse aqui, ó. É esse equipamento. Esse equipamento lá na China é um equipamento de aluguel de powerbank. Então você vai lá, ó, do lado direito aí tem a imagem do que é realmente. É um aluguel de powerbank. Você coloca lá, faz o QR Code, paga por um período pra você alugar. E aí sai um powerbank pra você usar, pra você carregar o que você precisar e depois você devolve. Olha que animal, né? Muito interessante, interessante. E aí a gente vê que nessa imagem da esquerda tem dois pontinhos apagados e quatro pontinhos acesos. Muito legal. Então, em tese, quando... Ó, e a da direita tá explicando por quê. Quando você tira o powerbank, o sinal apaga. Porque ele mostra que ali não tem o powerbank. Então você tem que ir no outro pra liberar. Interessante, né? Bom, vamos ver uma coisa. Uma outra imagem que eu vou complementar. Eu nem vou tirar essa daí da tela, hein? Vou complementar. Olha essa imagem. Essa imagem aqui, o Didiki, acho que é isso, o líder ali, mandou. Talvez isso se refere ao número 5 em alfabeto Braille. Olha o nível que os caras chegaram. Bom, dezembro 5, 2020, é um sábado. O mesmo dos anteriores, da World Finals da CRL, né? Os dias de World Finals. Que foi aí todos no sábado também, né? O dia 1, dia 3, dia 7 de cada um do seu ano, né? Então ele fala ali, ó, talvez seja a final no dia 5, porque em Braille tá ali, ó, tá apagado. Qual tá apagado ali na imagem de cima? O primeiro do lado esquerdo e o segundo do lado direito. Isso aí, ó, o 5 ali, ó, o que representa o número 5 é um pontinho da direita ali em cima e o outro embaixo ali, o do meio, do lado direito. Exatamente o que tá naquele equipamento de cima, que tá aparecendo ali do lado. Muito top. Então isso representaria o número 5. Então temos aí um 5. Um 5? Beleza. Bom, tá bom. Beleza, vamos ver. Então a gente tem aí o quê? Que Xangai seria a próxima sede do Mundial. Temos um 5 aí em Braille, que a gente não sabe se realmente tem ligação ou não. Mas a gente sabe que dia 5 de dezembro deste ano caiu um sábado. Olha isso aqui. Calendário 2020, dezembro. Tá aqui, ó. Deixa eu ver se foca. Foca, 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 foca. Focou ali, ó. Tá aqui no canto, tá aqui no canto, ó. Tá aqui no cantinho aqui, ó. 5 de... Deixa eu ver se foca. Focou. Oh, oh, focou, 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 focou. Meu Deus, não foca? Dezembro, sábado, olha aí, ó, focou, 5 de dezembro deste ano, é um sábado, que interessante, hein, o 5 que o powerbank ali, a máquina de powerbank menciona, pode ser um sábado deste ano em dezembro, hein, será que é isso? Bom, agora vamos pra outra teoria, essa é a primeira teoria, a segunda, tudo isso funciona, a segunda teoria é o seguinte, deixa eu tirar essas duas imagens daqui, porque a gente vai voltar pra aquela imagem grande, por quê? Porque acontece o seguinte,
a gente vê que não tem nenhum ponteiro no 12, ali naquele relógio de Xangai. Tem um ponteiro no 5 e um ponteiro no 6. Beleza. Um ponteiro no 5 e um ponteiro no 6. O do 5 repete ali a ideia com aquele número em braille daquela máquina da direita. Mas o 6 está perdido ali. Será que não seria aí, como eles falaram as datas certinhas do Mundial, será que o Mundial aconteceria em 5 do 6? Será que isso pode acontecer? 5 do 6, 5 de junho de 2021. A gente sabe que a gente tá na pandemia, né, galera? A gente sabe que tá na pandemia. E aí eu fui buscar dia 5 de junho de 2021. Que dia será da semana? É um sábado também. Bom, galera, depois desse vídeo grande aqui com várias informações, várias dicas, várias coisas para vocês poderem pensar a respeito dessa imagem aqui que a gente vê. E agora? E agora, meus manos? Qual é a ideia que vocês têm a respeito disso? Você acha que o Mundial vai ser em Xangai? Bom, acho que todo mundo concorda que aquela imagem do fundo da cidade é de Xangai, que o Aurora é em Xangai, tem ali o relógio de Xangai, mas e a data? 5 de dezembro de 2020, um sábado? Ou 5/6, 5 de junho de 2021, um sábado? Bom, agora é com vocês, meus amigos. Comentem aqui embaixo qual a data que você acha que será o Mundial. Será que nós estamos certos? Será que vai ser dia 5 de dezembro de 2020? Com pandemia? Será que vai ter passado a pandemia e dá certo? Dá pra rolar? Ou será que seria 5 de junho e eles adiariam o Mundial pro meio do ano que vem? Que aí acho que é mais tranquilo, em tese. Acho que até lá já deve ter a vacina, tudo tranquilo. E aí a gente teria um Mundial mais tranquilo? Será que eles adiariam? Bom, as dúvidas estão no ar e você vai me ajudar a definir isso daí. O que você acha? Você acha que rola esse ano em dezembro, dia 5? Ou no ano que vem, em junho, no dia 5? Uma boa dúvida, né? Comenta aqui embaixo que eu quero saber se vocês descobriram alguma coisa a mais dessa imagem que eu coloquei aqui e que vocês viram bastante. E é claro, se tiver uma ideia diferente da minha, comenta aí também que eu quero saber. E aí, quem sabe, eu não posso fazer um vídeo falando sobre a sua teoria a respeito dessa imagem enigmática do Clash Royale. Então é isso, manos. Muito obrigado a todos. Tamo junto. É nóis. Falou e fui! Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se! Inscreva-se!